Quando nós falamos que a educação de Codó não está sendo valorizada pelo atual prefeito da cidade, nós não estamos exagerando, mas sim estamos falando a realidade. E a realidade é esta que nós vamos mostrar a partir de agora, com a escola Neide Magalhães, que fica localizada aqui no bairro Codó Novo. Infelizmente, é umas imagens que entristece e, claro, revolta os pais das crianças que estudam aqui nesta escola. O teto veio abaixo na tarde desta quinta-feira. Graças a Deus, ninguém ficou ferido. Por qual motivo? Devido os alunos estarem de férias. Mas porventura, se não fosse neste período de férias, e se os alunos, as crianças ou os adolescentes estivessem dentro da sala de aula, no qual o teto desabou, seria uma grande tragédia. Possivelmente, nós íamos nos deparar com alguns óbitos e claro, ferimentos graves também em algumas crianças. Tá aí, registrando com exclusividade que o teto realmente já estava completamente sucateado e deteriorado com o tempo. As ripas estão completamente podres dentre alguns caibros. Você viu aí nas imagens caindo mais uma vez a parte do outro lado que faltava cair aqui na escola Neide Magalhães. É algo realmente surpreendente, inacreditável. Mostra sim que o atual gestor do município não se preocupa com as crianças e os adolescentes que estudavam aqui na escola Neide Magalhães, pois esse caso já tinha sido noticiado. Segundo as próprias professoras e também alunos, o teto já estava desgastado há muito tempo e a qualquer momento, possivelmente, ia vir abaixo. E aconteceu na tarde desta quinta-feira. Mas como eu falei agora há pouco, nenhuma criança estava dentro devido férias. Mas se porventura estivesse estudando crianças aí dentro, infelizmente, seria uma grande tragédia. Tá aí, essa é a escola Neide Magalhães, aqui no bairro Codó Novo, que infelizmente o teto veio abaixo, mostrando assim a falta de preocupação que o atual gestor do município não tem com a educação aqui da cidade. Eu encerro a minha passagem aqui em frente à escola Neide Magalhães, mandando um recado para o prefeito. Pois realmente, eu estou perplexo e impressionado com as cenas que eu estou vendo aqui. Agora a pergunta fica: essa é a cidade de primeiro mundo que os prefeitos de Codó querem propagar todos os dias em sua TV? Fica a pergunta. Essa é a cidade de primeiro mundo que o prefeito insiste em falar que vai transformar Codó? Encerramos com essas imagens. A triste realidade de um governo que não se preocupa com a educação do município.